Força-tarefa para aumentar a cobertura vacinal. Sergipe aderiu ao Pacto Nacional pela Consciência Vacinal. A preocupação é com o risco à saúde diante dos baixos índices de imunização. Por isso, vários órgãos decidiram se unir para mudar este cenário. No dia de assinatura do Pacto Nacional de Consciência Vacinal, teve imunização gratuita para servidores do Ministério Público Estadual. Já a solenidade reuniu diversas autoridades em torno da proposta do Conselho Nacional do Ministério Público. O objetivo, somar Sergipe a outros estados por melhores índices de vacinação. Esse é o 16º estado a aderir ao Pacto pela Consciência Vacinal, que foi lançado em novembro de 2022. Os resultados que nós temos visto divulgados pelo Ministério da Saúde já são bastante satisfatórios, ou seja, é lógico que isso não decorre exclusivamente desse projeto, isso é uma ação do Ministério da Saúde, isso é uma ação dos estados, dos secretários de saúde dos estados, dos secretários municipais, mas o fato concreto é que neste último ano, ano e meio, nós já tivemos uma melhora nos índices de cobertura vacinal. No sentido de nós mobilizarmos a sociedade civil, entes públicos, entidades privadas, no sentido de nós voltarmos a ter aquela consciência vacinal que todo brasileiro sempre teve, mas que de uns tempos para cá, seja pela polarização, seja pelas discussões acerca das novas vacinas, fez com que muita gente descuidasse. E aí nós já começamos a sentir o surgimento de novas, melhor, de doenças que no passado afligia toda a população. Esse retorno ele deve ser combatido e o Ministério Público então participa dessa mobilização no sentido de retomarmos os índices estáveis e aceitáveis de vacinação. O governador Fábio Mitidieri prometeu mais empenho do Estado em prol da vacinação. Será feita uma busca ativa por municípios que apresentem dificuldade em campanhas vacinais. A gente tem feito um trabalho intensivo no estado de Sergipe. Acho que é importante que todo o Brasil também venha no intuito de mostrar a importância de se vacinar, do quanto isso salva vidas, do quanto isso lhe dá uma saúde melhor. E esse é um trabalho que tem sido feito na Secretaria de Saúde do Estado, o Ministério Público participando. Acho que é fundamental esse tipo de parceria para que a gente conscientize cada vez mais a população de que tomar a vacina salva vidas. O foco da Secretaria de Estado da Saúde é na multivacinação. No ano passado, mais de 100 mil pessoas foram vacinadas na campanha. Este ano, a meta é aumentar esse índice. É importante essa força-tarefa, inclusive com a articulação municipal, para que a gente execute e imunize a maior parcela da população, que certamente é uma forma de prevenir que evoluam para os casos mais graves e tensionam os sistemas hospitalares. As da criança, da primeira infância, olha a importância, né? Nós temos aí vacinas contra o pneumococo, vacinas contra o hemófilos, que são importantes causadores das pneumonias e que muitas vezes são complicações de uma simples resfriado, de uma gripe, eventualmente pode complicar. Em Aracaju, a preocupação é com a vacinação contra a influenza, que começou há poucos dias. Mesmo com a campanha em andamento, a imunização de grupos prioritários tem sido abaixo do esperado. Começamos agora uma campanha da influenza que exige que nós vacinemos um percentual significativo para os grupos prioritários e a gente não chegou nem a 10% ainda desse público vacinado. Então a gente vê que esse é um problema de todas as vacinas. A gente vem ao longo desse tempo trabalhando com a sociedade no sentido de conscientizar a sociedade da importância de manter o cartão da vacina da criança atualizado, de participar das campanhas quando o Ministério da Saúde faz uma campanha para uma determinada vacina, porque existe um risco, existe uma necessidade de vacinarmos em massa, né, a população. Outros municípios participaram do pacto, como Nossa Senhora do Socorro, que espera por recebimento de mais doses para dar continuidade a uma campanha vacinal. A partir do momento que 10 de abril vamos receber um novo quantitativo, mais 25% do total que temos direito, nós vamos estar abrindo para outros grupos prioritários.